Oi, gente, bom dia a todos os brasileiros, bom dia a todos os europeus, gente. Nós estamos hoje aqui para fazer mais um vídeo do nosso canal, né, gente? E, gente, hoje, no vídeo de hoje, eu vou explicar, tem muita gente perguntando qual foi a razão exata pela qual o seu sapatinho especeriano perdeu a floração, abortou a floração. Então, nesse vídeo de hoje, eu vou explicar para vocês. Eu disse que foi pelo fato da a modificação que eu fiz aqui dentro. Realmente foi pela modificação e não foi. Porque a modificação é positiva para o ambiente. Porém, eu esqueci, foi minha culpa, eu esqueci de desligar à noite. Gente, eu vou virar a câmera daqui um pouco, eu vou virar a câmera e vou mostrar para vocês o passo a passo. O que que eu modifiquei, quais são as modificações. Foram modificações positivas? Sim. Foi extremamente positiva e necessária para o ambiente aqui, certo? E vou, ao mesmo tempo, responder uma inscrita do canal que pergunta o que que é essa fumacinha? Onde que você encontrou essa máquina? Que máquina que é essa da fumacinha que dá? Eu vou mostrar para vocês, eu vou explicar para ela e vou mostrar como funciona e tudo mais. Mas antes de mais nada, gente, eu peço para vocês que deixem aquele joinha de vocês, compartilhe com os amigos de vocês e se inscreva no canal. Gente, se vocês gostarem de verdade, não esquece de deixar o like de vocês e se... desculpa, falhou a palavra. E não esqueça de compartilhar com os seus amigos, tá bom? Gente, eu vou explicar agora tudinho o porquê que ele abortou a flor. Então, não foi uma falha da minha modificação aqui, não foi, mas foi a falha minha e eu vou explicar para vocês como foi, tá bom? Vou virar a câmera, vou mostrar para vocês, vou mostrar como estão os sapatinhos e vou fazer um vídeo bem rápido, gente, só mesmo para explicar, tá bom? Então, vou virar e vou explicar, mostrar para vocês. É, vai lá, estamos de volta, gente. Aí, ó, olha aqui, estão todos maravilhosos. Ah, já vou aproveitar para mostrar para vocês. Olha só, o meu pinóquio já caiu a floração e está preparando para dar mais uma floração. Esse pinóquio aqui também já caiu a flor e já tem mais um botão quase a ponto de abrir. Isso é totalmente normal. O pinóquio demora até parar de florir, gente. Então, meus sapatinhos estão todos perfeitos, graças a Deus. Estou super satisfeito com os resultados, estou satisfeito com as minhas plantas, gente. O especeriano era esse daqui, né, gente? Que caiu a floração, que estava quase abrindo, né? E por que que isso aconteceu? Vou mostrar para vocês a modificação que eu fiz aqui dentro e que não foi a modificação em si, mas de certa forma foi. Foi a minha falha e eu vou mostrar para vocês. Foi uma falha minha mesmo. Vou virar, vou mostrar para vocês. Aí, gente, eu coloquei esse ventilador, certo? Ventilador embaixo. Essa é a porta, gente, eu pus na porta para ficar mais fácil. E pus o ventilador em cima. Esse ventilador de cima, esse aqui, ele tira o ar de dentro para fora. Todo o ar quente ou impuro, o ar de dentro para fora. Ele vai fazendo circular o ar, né? E esse de baixo, o ventilador que está embaixo, vai trazer o ar de fora para dentro, fazendo com que o ar aqui dentro vai sempre sendo renovado o dia inteiro. Ele está sempre renovado, gente. Isso daqui, ó, você, eu já falei para vocês a respeito, né, gente? Isso aqui, ó, é um plástico, tá? Porque se eu não pôr isso aqui, o sol que bate aqui queima as plantas aqui dentro. Então aí passa bastante luz aí, certo? Tanto na janela quanto nas portas. São duas janelas e a porta, desse jeito. Mas eu tive que pôr o plástico para não queimar as plantas aqui dentro. Então, a ventilação é perfeita, gente. É uma forma de trocar o ar aqui dentro. O dia inteiro ele troca o ar. O ventilador que tá dali, vocês estão vendo, né? Eu tenho um ali. E tenho um lá. E tenho um lá naquele canto. Normalmente aquele de lá eu tenho que pôr maior igual aquele de lá. Para que que é isso? Para fazer esses três ventiladores, para circular o ar, tanto o ar quente quanto essa fumacinha que sai, né, que é o umidificador, tem que circular aqui dentro para ele não ficar concentrado num lugar só, certo? Então esse ventilador é para circular o ar. E esses ventilador ali,
é para renovar o ar. Ou seja, o ar de dentro vai para fora e o ar de fora vem para dentro, trazendo um, renovando sempre o ar aqui dentro para que fique perfeito, né, gente? Então, com isso, eu estou obtendo maiores resultados, né? Muito mais resultados em tudo, tanto nas Falanobis quanto nas outras, né? Estão todos com resultados maravilhosos, certo? Eu cortei as hastes florais, gente, das plantas, né? Tá vendo? Porque elas estavam queimando as flores, né? E eu entendi o porquê, porque eu percebi que estava começando a dar trips. E eu fiquei com medo. Quando tem floração ali em Falanops, é sempre nas Falanops que começam os trips. Eu te cortei, eu prefiro cortar do que eu perder as outras plantas. Eu cortei as floração, as tijas, as florais, você pode perceber que eu cortei, tirei todas, joguei fora, para que elas possam, para evitar que as minhas plantas estraguem. Pode ver que elas estão perfeitas, né? Mas voltando lá ao assunto com relação à razão. Gente, qual foi o problema então? Não foi o ventilação, não foi o sistema, mas sim o esquecimento de modificar o sistema. Gente, o sistema é o seguinte: à noite ele tem que ser desligado. E eu esqueci de desligar. Então, todas as noites, hora que for tipo 8 da noite, 7 e meia, 8 horas da noite, eu tenho que vir e desligar. Aí eu falei, não vou fazer isso toda vez. O que, que eu vou pôr? Porque não tem como eu vir aqui desligar todas as noites. Então, o que, que eu fiz? Eu coloquei um reloginho para que o relógio, automaticamente, ele desliga. Ele vai desligar às 7 horas da noite e às 7 da manhã ele liga de novo. Então, esse negócio tem que ficar o dia, somente o dia inteiro. E à noite, ele tem que ser desligado para evitar que o frio, né, da noite entre aqui dentro. Porque se a friagem da noite entrar, foi o que aconteceu. Eu esqueci, né? Eu esqueci de fazer isso e aconteceu que bateu a friagem na floração que ia abrir e o botão com a umidade, junto o frio e a umidade, fez com que ela abortasse o botão. Então foi essa a razão pela qual aconteceu isso. Por isso que, para evitar que eu esqueça, eu coloquei o reloginho. Por quê? Com o reloginho eu não vou mais esquecer. Com o reloginho é automático, gente. Automaticamente ele liga e ele desliga. Então não vou ter mais problemas em perdas de floração, tá? Como vocês estão vendo, o meu oncídio ainda está bem, né? É um oncídio maravilhoso, odontocídio que ele chama, né? Não, odontocídio, oncídio. Gente, peraí, deixa eu ver aqui. Eu mostro pra vocês. Oncidium Tiger Hamburger, algo desse jeito. Gente, não dá pra. Mas é isso aí, ó, maravilhoso. É um oncidium realmente maravilhoso. Está em floração, né? E essa daqui que está em floração pela segunda vez aqui dentro. E eu estou amando, né? Então, maravilha, tá tudo indo bem? Está tudo indo bem. Meu Phragmipedium está se preparando para dar floração aqui. No máximo um mês a haste floral já vai estar a ponto, né? E como vocês podem ver lá embaixo, olha só, tem mais haste floral, mais novas brotações saindo. Nossa, gente, eu já ia esquecendo de falar, de mostrar o negócio do umidificador. Gente, ó. Então, para quem perguntou, né, a respeito do umidificador. Esse é o umidificador. Essa é a marca, certo? Que ela me perguntou qual que é a marca. Olha, ele é assim. Ele sai essa umidadezinha, que é para umidificar um pouco o ar, porque senão o ar fica muito quente por ser aí fechado aqui. E ele, a gente enche ele todas as vezes, né? Completamente, até que ele vai funcionando. Você regula ele aqui, a quantidade, eu nunca ponho ele no máximo. Eu sempre ponho ele aqui assim, mais ou menos. Porque se eu pôr no máximo, fica muito úmido as plantas. Mas ele é perfeito. E ele, você pode colocar 5 litros nele, tá bom? Então, é isso aí, o aparelho que você vê a fumacinha. É importante? É. Só que você tem que saber regular para que não fique uma umidade muito, que a planta não fica muito úmida. Ele é só para dar uma certa umidade no ar, para que o ar não fique tão quente, né, tão seco.
E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Vou mostrar para vocês. Ah, outro detalhe, gente. Antes que eu me esqueça, hoje eu falei que eu ia trocar o substrato, não, trocar de pote, os meus sapatinhos. Gente, infelizmente não vou trocar hoje e não vou fazer essa semana, porque eu acho que ela vai dar floração. Então eu vou esperar mais. Se ela for dar floração, eu vou esperar. Dá tempo? Dá. Não dá tempo, que ela não tá tão grande assim. Essa daqui também acho que ela vai dar floração. Ela está se preparando para florir. Então eu não vou mexer agora. E aquela dali também está se preparando para florir. Então eu vou esperar depois que ela passar. Depois, na semana que vem, se eu ver que ela não deu floração, aí sim eu vou trocar. Porque eu já percebi que tem muito sapatinho aqui se preparando para florir. Então eu vou ter mais paciência e esperar. Ah, vou mostrar para vocês. Olha aqui, ó. Lembra que eu falei para vocês que eu estava fazendo um teste no. Como que chama isso, gente? Na argila expandida, né? Na argila expandida, eu vi foi até a Beth, do Orquídea Beth, que estava fazendo o teste, né? Na argila expandida, eu resolvi fazer o teste também. Não custa, né? Só que eu comecei com as Phalaenopsis. Olha só, ela tá com uma nova folha. E olha as raizinhas, gente. E continuo também usando, né? A mesma aspirina, gente. Só que eu tô usando aspirina aqui dentro, eu tô usando apenas de 15 em 15 dias, tá? Não tô usando a mesma frequência que lá dentro. Lá dentro de casa eu uso com mais frequência. Aqui não. Olha aqui, essa daqui também eu pus ela aqui, né? Olha só como que ela tá. Ela tá indo ótima, tá? Tô tentando salvar ela e parece que ela tá indo muito bem. Então, gente, olha, estão todas muito bem. Eu estou super satisfeita. Gente, eu não tenho. Se alguém falar mal, problema de quem quer falar mal. Eu, Maria Lucília Barbosa, está super satisfeita com o resultado. Estou super satisfeita com o pouco que está aqui. As minhas plantas estão ótimas. Para mim, está ótimo. Já vi coisa pior. Então, estou super feliz. Olha só, as minhas Phalaenopsis estão assim, maravilhosas. Certo? Olha só, as raízes delas estão também com ponteiras todas assim. Elas estão bem, novas folhagens, tá vendo? Novas folhas. Então elas estão ótimas. Eu não tenho nada que reclamar das minhas plantas, gente. Tô super, super feliz com todas. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham entendido a razão, né? Porque tinha gente me perguntando qual foi a razão exata, né? Do esperciliano perder a floração. Então a razão está aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês deixem o joinha de vocês. E se inscreva no canal. E a gente se vê na semana que vem. Muito obrigada a todos. Um maravilhoso fim de semana, gente. Sextou! Tchau, gente!